Em meio a montes de pesquisas de institutos desconhecidos sobre a eleição presidencial, vem aí uma das pesquisas mais conceituadas no momento. E que mês passado assustou os adversários do ex-presidente Lula por mostrá-lo vencendo a eleição em primeiro turno. Antes de começar o vídeo, eu quero pedir a você que acompanha o blog da Cidadania que se inscreva no nosso canal. Curte e compartilhe os nossos vídeos, acione o sininho das notificações, que assim você nos ajuda a fazer o nosso trabalho. E vamos ao vídeo. Acaba de sair uma pesquisa para lá de esquisita e que apenas um grande órgão de imprensa divulgou. Trata-se de pesquisa de um tal Instituto Gerp que jamais teve uma pesquisa eleitoral divulgada e cuja foto da sede em Niterói, no Rio de Janeiro, fala muito sobre o autor da sondagem. Além de ficar em uma casa aparentemente vazia e ao lado de um posto de gasolina, essa sede aparece fechada no Google no meio de um dia útil. O registro da pesquisa na Justiça Eleitoral também é muito eloquente. O contratante e é a própria empresa. Que faz a pesquisa e consta no formulário do TSE a informação de que não foi exigida nota fiscal. O preço dessa pesquisa é, para dizer o mínimo, inacreditável. Pesquisar duas mil pessoas ao custo de 20 mil reais é bastante surpreendente, mas o mais estranho é a descrição da metodologia. Não disse se foi feita por telefone ou presencialmente, diz apenas que é uma pesquisa quantitativa. Como qualquer outra pesquisa, todas são quantitativas e não qualitativas. Já adivinhou quem publicou esse material estranhíssimo e que cheira a fraude? A veja, claro, que endossa essa coisa tão suspeita, dizendo que a distância entre Lula e Bolsonaro na corrida eleitoral deste ano está ficando cada vez menor. A explicação para a pesquisa Meia Boca é a de que, nela, Moro volta a crescer sobre Ciro. 7% contra 5%. Já a pesquisa Quast vem sendo feita há bastante tempo e sempre causa grande repercussão devido ao renome do Instituto, que é sempre retratado em reportagens elogiosas. Feita exclusivamente para o Banco Genial, a pesquisa de fevereiro causou bastante frissom devido ao fato de que mostra Lula vencendo no primeiro turno. E as sondagens da Quast. Trazem o cenário variando muito pouco desde o início da série, assim como o Datafolha e o IPEC. A pesquisa em questão será divulgada no próximo dia 17, na quinta-feira. Ela servirá, essa sondagem, para balizarmos a quantas andam essas pesquisas que vêm sendo divulgadas e que podem configurar, no limite, crimes eleitorais. Minha amiga, meu amigo, eu agradeço a atenção e um abraço para todo mundo.